Bem-vindos, e este evento exclusivo é destinado a realmente ligar as lacunas entre todos os fornecedores para uma missão de transição urbana melhor e também entre a iniciativa Net Zero Cidades. Nós estamos envolvidos em dois pilares críticos. O primeiro é que nós queremos apresentar uma gama de esquemas financiadores meticulosamente curados para facilitar o desenvolvimento urbano. Segundo, nós temos aqui um pitching de projetos urbanos, onde as cidades apresentarão seus planos ambiciosos, e nós vamos dar feedback, oferecendo realmente um compartilhamento bom. A agenda é como segue agora, mostrada aqui neste slide. Depois da apresentação, nós iremos falar sobre os esquemas financeiros e as fontes financiadoras, que vai ser moderada pela senhora Georgia Rambelli, diretora da Missão de Transição Urbana e de Inovação. E teremos uma introdução, uma apresentação desses esquemas financiadores do City Climate Finance Gap, que é uma fundação para financiamento, e também pelo Fundo de Investimento Municipal Internacional e a Comissão de Cidades para Investimento no Clima. Depois teremos uma sessão de perguntas e respostas, para a qual convidamos todos a compartilharem suas perguntas no chat. E depois nós passaremos para um project pitching, um pitching de projetos, onde estas quatro cidades poderão apresentar seus projetos, que são projetos de infraestrutura sustentável. O júri é composto pelo senhor David Albertani, o senhor David Jackson e o senhor Steve Turner. Haverá uma sessão de pitching e comentários e feedbacks que serão oferecidos. Depois terminaremos com os comentários finais do nosso diretor-geral. Aqui algumas regrinhas: o webinar será gravado, e durante o webinar todos podem levantar suas mãos virtuais ou postar realmente perguntas aí no chat. Haverá interpretação tanto para o inglês como para o português durante o evento todo. E você pode encontrar esta característica na parte de baixo aí da tela. E agora gostaria de passar a palavra para a senhora Georgia Rambelli, que irá se apresentar. Georgia? Olá, bem-vindo a todos para o nosso Marketplace. Hoje é um dia, uma oportunidade muito legal que nós temos para entender realmente, pragmaticamente, praticamente, algumas das cidades que são partes da nossa missão. Então, veremos oportunidades para investir neste futuro. E eu vou falar um pouquinho, então, de mim, da nossa missão. Meu nome é Georgia Rambelli, eu sou diretora da missão. É um prazer hoje moderar a primeira parte da nossa conversa hoje. Essa missão de transição urbana mobiliza os tomadores de decisão em todos os níveis governamentais para priorizar realmente as soluções geradas por soluções inovadoras. A gente faz isso incentivando as cidades e fechando as lacunas entre a inovação e implementação das soluções. E nós queremos que as soluções realmente permitam a
troca de conhecimento, para implementação em todas as cidades, em todas as jornadas em direção à mudança climática. E nós queremos empoderar as cidades ao redor do mundo, não apenas para cocriar e selecionar, mas também para adotar e implementar soluções na sua própria jornada climática, para que elas realmente conquistem aí essa meta de ter uma emissão neutra. O nosso centro está co-hospedando o Marketplace de hoje e quer ajudar a jornada destas cidades, oferecendo esta oportunidade para que elas aprendam mais sobre as soluções e também que elas se conectem a lugares onde elas podem acessar financiamento e também possam aprender sobre novos modelos de implementação e de investir nas suas ações climáticas que estão desenvolvendo e moldando todos os dias. Então, hoje nós estamos vendo tudo isso e queremos entender um pouco melhor quais são algumas dessas medidas, desses projetos e ações que as cidades estão apresentando e que estão se tornando realidade. Nós sabemos da ciência climática que o nosso mundo está realmente aí em situação de emergência, em modo de sobrevivência. E estamos em risco realmente em várias situações aí no mundo inteiro. Aí estamos sofrendo riscos aí. E já mencionei a parceria que existe em vários setores. Esta é o jeito de fazer as coisas de uma forma holística. E hoje estão todos se comprometendo aí com a implementação de ações que possamos todos alinhar instituições financeiras, empresas que dão suporte técnico, para que possamos entender realmente quais são os elementos-chave para realmente implementar as soluções nas nossas comunidades, para que possamos ser financiados e implementar as soluções. E agora eu gostaria de abrir a primeira parte da nossa discussão, a nossa chamada de ação, e aprender um pouquinho mais sobre as oportunidades de financiamento que estão disponíveis. Gostaria de passar a palavra para Marga Cantada e Júlia Macanho, do City Climate Finance Gap Fund, e também do Banco de Investimento Europeu, para discutirem sobre as possibilidades de financiamento, o que é necessário para que as cidades se beneficiem destas oportunidades. Então, muito bem, a palavra é de vocês, Marga e Júlia. Muito obrigada, Georgia. Então, eu vou começar e depois a Marga entra também. Vai ser uma apresentação bem dinâmica. Muito obrigada por nos terem aqui hoje. Estamos felizes em podermos nos apresentar a todos vocês. Claro que alguns de vocês já nos conhecem, mas eu acho que seria bom realmente dar alguns exemplos do que nós estamos fazendo aí, que estivemos fazendo nos últimos anos. Bom, aqui, então, por que que a gente chama isso de o financiamento da lacuna? Porque a gente quer preencher essa lacuna que foi identificada entre os investimentos necessários para o clima. Temos estimativas aí, as mais recentes dizem que precisamos de investimentos da ordem de 93 trilhões de dólares até 2030, ou 4,5 trilhões de dólares apenas para a preparação de projetos. E do outro lado desta lacuna, vocês veem que existe o fator aí de fluxos de financeiros aí de
do clima urbano, né? Então temos atores aí tanto governamentais como privados que estão aumentando o seu comprometimento, mas ainda existe a lacuna entre os investidores que têm capital, as cidades que têm a necessidade dessas soluções de financiamento e também essas instalações de preparação de projetos que já existem, mas que não temos muitos projetos aí que avançam da parte de projeto mesmo, de ideia para o financiamento. E é aí que entra este financiamento para fechar essa lacuna que existe. E o nosso fundo de lacuna se foca nos primeiros estágios da preparação aí do ciclo, né? Aqui nós temos um ciclo apresentado de forma linear, parece que é fácil, mas claro que não é linear, não é assim tão fácil, né? Mas para fins de comunicação, a gente quer mostrar que nós nos focamos nesses estágios iniciais aí da preparação. Então, a gente pode ver que apoiamos aí o planejamento e desenvolvimento de estratégias, coleta de dados, o comprometimento, análise de cenários, desenvolvimento de estratégias de clima, desenvolvimento de capacidades, diálogo institucional, e também queremos fomentar a viabilização, uma vez que a ideia foi identificada, nós queremos realmente oferecer ajuda para a definição do projeto, para ver estudos de pré-viabilização. E eu gostaria de mencionar que realmente o fundo é uma iniciativa conjunta, por isso que eu estou com a Marga hoje compartilhando esta apresentação. Então, o Fundo Mundial se foca nos estágios iniciais, upstream, de preparação de projeto, e depois o outro instituto se foca na pré-viabilização. E o Gap Fund, ou seja, o fundo da lacuna, então faz o trabalho conjunto. Marga, agora a palavra é sua. Muito obrigado, olá a todos, bom dia. E eu falarei sobre o que que a gente oferece. Neste slide, podemos ver que existem várias intervenções que nós apoiamos durante os estágios iniciais do projeto. Pode ser qualquer uma destas atividades ou então uma combinação. Podemos apoiar o desenvolvimento de estratégias de desenvolvimento de clima, estratégias para carbono baixo, e quando as estratégias estiverem prontas, a gente apoia a priorização dos investimentos. E depois a gente oferece ajuda para definir os conceitos do projeto, a gente ajuda a estruturar mecanismos de financiamento. E, por último, se você tem um projeto que está já num estágio avançado de preparação, mas ainda existe alguma lacuna em termos de análise técnica, a gente pode ajudar também neste projeto. E eu também queria ressaltar que o Gap Fund não oferece apoio de longo prazo, então a gente não oferece apoio a projetos mais longos. Nosso foco é realmente no preparo inicial. A nossa ajuda varia aí de 6 a 12 meses, dependendo das necessidades e do nível de recursos que é necessário. Aqui nós queremos ver aqui como podemos ajudar, quem é elegível. Então, nós estamos abertos para as aplicações no nosso website. As cidades podem baixar as tabelas ali em francês, espanhol, português ou inglês lá no nosso website e podem mencionar ali seu interesse.
seu interesse. E as cidades localizadas em países que são parte do OECD, elas podem, então, solicitar essa ajuda. Os projetos precisam demonstrar o potencial de ações climáticas, de mitigação ou adaptação, e precisa ter uma propriedade aí que seja da cidade, da municipalidade, as prefeituras ou instalações municipais, né? E a dimensão urbana é muito importante. O projeto tem que estar localizado em uma área urbana e o projeto tem que estar nos estágios iniciais de preparação. É aí que nós nos focamos. Nós também apoiamos todos os setores relacionados ao urbanismo, energia eficiente, gerenciamento de resíduos sólidos e líquidos, áreas verdes em áreas urbanas, prédios verdes, habitação acessível e outras abordagens de economia circular. Aqui, rapidamente, queria mostrar o progresso que temos tido nos últimos 3 anos. Já apoiamos 184 cidades na África subsaariana, também na América Latina, no Caribe, na Ásia e no Pacífico. Temos 60 TAs, e 26 já estão completos. E agora a palavra volta para você, Júlia. Bom, agora eu gostaria de dar um exemplo de um processo que a gente fez, que demos apoio no, com aí na fase de pré-viabilidade, e se refere a Uganda e também a Kira Entebbe. E essas municipalidades vieram até nós, aplicaram e é uma forma fácil para a gente realmente lidar com projetos menores, porque nós sabemos que a escala dos projetos urbanos para terem financiamento é um problema às vezes, né? Então eu acho que a ideia aqui foi apresentar um grupo de cidades que aplicaram juntas essas cidades que vocês veem aí no mapa, no slide. Então, havia aí estudos sobre resíduos, e a gente analisou opções para o tratamento de lixo e resíduo orgânico, fizemos avaliações e características de financiamento, analisamos a seleção dessas cidades, também da viabilidade, e vimos as opções e a identificação de locais potenciais. Analisamos também alternativas. The impact that can be expected from this project is actually, well, first of all, it's four projects, so in four cities. And indeed, key recommendation from the study was to then extend the program to the whole Wakiso district, with the potential also to increase the reduction of landfill methane emissions. In terms of next steps, what needs to be done is to identify potential donor initiatives and also financing opportunities for these projects. And then I think this has been initiated, an expression of interest, a new expression of interest to develop a program for the overall Wakiso district. So yeah, this is in short
a little bit the outcome, and this shows you as well that we are focusing, as we said, on the early stages of the project preparation, but we don't abandon the projects after the gap fund has provided early stage DA. We identify or help the promoters identify follow-up alternatives and possibilities, because we realize that the projects need to still go through a number of steps before they can be financed. So next slide, please. So in this slide, this is a World Bank supported example in Bogota, Colombia. It's one of the 26 TAs that's already completed. And here the Gap Fund provided technical assistance to help the city better analyze its greenhouse gas emissions profile, and then assess air quality and implement its low carbon vital neighborhoods project. And this is the first pilot program in Latin America to implement the concept of a 15-minute city model. So it's an urban environment where all amenities are accessible within 15 minutes, either by foot or by bike. So the grant supported the development of policy recommendations, urban design guidelines, and spatial proposals for two pilot neighborhoods in San Carlos and San Felipe. And these recommendations served as inputs for Bogota's land use and sustainable and safe mobility plans. It also resulted in the identification of different tactical urbanism interventions that are ranging from $3.5 million to $53 million in investments. And in terms of next steps, as I understand, by the end of this year, the interventions identified in the five selected neighborhoods would be fully executed. And currently, the Vital project, the city is currently projeto agora está explorando opções financeiras para apoiar isso. Isso é só para dar sabor do que está acontecendo e o tipo de apoio que o Gap Fund está fazendo. E esse último slide. Eu gostaria de comentar, nós temos também momento. Vamos concluir com isso. Aqui tem os pontos de interesse, está disponível em francês, inglês e espanhol. E tem outros websites que podemos verificar. E obrigado pela sua atenção. E agora tem o website. Muito obrigada, Julia, Marga, pela apresentação, não somente pela tela, mas agora, como vocês falaram, Julia, que quando os riscos e também os detalhes pelo God Fund, o que fornece e esse apoio nesses estágios iniciais, eu vi os números dessas 184 cidades que fazem parte. Isso é muito interessante, e ver mais resultados. Agora continuamos nossa viagem sobre outras oportunidades que estão aí para apoiar. E o que é importante, a transição é muito importante. E qualquer cidade que tem uma ambição para ser resiliente e para seus... Agora, nosso segundo, nosso terceiro especialista do dia é o CEO do Subnational Fund, e ele vai falar sobre o financiamento. Isso é uma iniciativa que olha sobre assistência técnica, sobre esses financiamentos. Isso é muito importante. David, você tem a palavra. Muito obrigada, Georgia. Eu sou Subnational Climate Fund. Nós lançamos agora, nós somos Argentina
Fund, e talvez alguns nos conhecem do passado, e nós financiamos e ajudamos, e nós vamos juntar as forças, e agora estou aqui para apresentar, aqui para a Subnational Climate Fund. Nós criamos isso há 3 anos, com alguns parceiros, para apoiar o Green Camel Fund. Então, quero falar que é algo um pouco mais discreto que o Gap Fund. Então, tem 2 instrumentos. Um é assistência também, o que nós chamamos último quilômetro. Isso é quando tem algumas lacunas que nós podemos fornecer e ajudar numa cidade para conseguir viabilizar o projeto. E a segunda parte é um investimento de equity, isso fornece financiamento e infraestrutura. Quando falamos em equity, é um investimento privado, nós podemos investir em PP e nós não podemos ter dívidas para investimento. Se vamos ver no outro slide, eu acho que eu não vou ver todos os slides, mas não precisamos convencer vocês que parte do racional disso é investir em níveis subnacionais sobre soluções climáticas, porque esses investimentos são nos níveis nacionais e isso, o financiamento climático não está nesse nível. Não tem ninguém para convencer aqui. Então, que tipo de projeto que nós podemos financiar em termos de assistência técnica e também equity? Qualquer coisa que é de sustentabilidade é importante, eficiência, armazenamento, esses projetos podemos analisar e podemos fazer investimentos. Eu acho que isso é muito óbvio. O segundo setor que nós olhamos é sobre gerenciamento de água e desperdício. Nós olhamos isso, tratamento e também compostagem. Também nas águas estamos também olhando o desperdício de água. Então, infraestrutura nesses tópicos. Depois, nós também temos desenvolvimento urbano. Isso é transporte, mobilidade elétrica nas cidades e também na agricultura. Isso realmente não é urbano, mas é algo no nível, é importante. Nós investimos em projetos de segurança, em centros de processamento para outros tipos de infraestrutura. Eu não vou falar sobre tudo em detalhe, mas como eu falei antes, SF Iniciativa tem 2 partes, um investimento de equity e esse investimento de verba chama Blender, que é juntar. Tem alguns investidores sêniores que são comerciais, mas também tem uma parte desse investimento também é coberto para o Green Climate Fund. É 150 milhões, então, basicamente, esse investimento é para investir em geografias que são mais emergentes, mais nas fronteiras, que investimentos diferentes. Depois tem investimento técnico, que é normalmente são os grants, e nós contribuímos US$18 milhões para essa assistência técnica. Nós podemos ir para outro slide. Essas iniciativas é gerenciado por um consórcio, então nós temos um gerenciamento de fundo, e isso é importante, e Catalyst Advisor,
Eles estão baseados em Londres. Nós também temos a Technical Assistance Manager, que vai nos ajudar na União Internacional de Conservação da Natureza. Eu acho que vocês conhecem. E também eles também fornecem serviços de capacidade. Nós também temos preparação de projeto. Então, a assistência técnica apoia projetos. Nós também temos Gold Standard, é uma fundação suíça. Eles também fazem estudos de impacto e eles são conhecidos pelos impactos, e todos os projetos que estão lidando com esse fundo são certificados. E também isso também tem o Green Climate Fund, que é a âncora, que fornece as concessões. O outro slide, eu acho que nós podemos pular e vamos para o próximo. Também aqui é um exemplo. Aqui é o último investimento. Investimos em 43 milhões em um grupo privado no México para voltaico, para hospitais, municipalidades, escolas e também shopping centers. Então, um investimento 43 milhões, mas só para dizer, para entender, a assistência técnica fornece também financiamento para esses projetos, onde nós financiamos a análise e os impactos, as ações. Isso é muito importante. Então, é claro, as pessoas destacam os investimentos, mas esses investimentos sempre têm assistência técnica antes de iniciar o projeto. Isso é o Way Forward. Então, assistência técnica, o que nós fazemos, nós podemos... Próximo slide. Desculpa. Aqui tem três tipos de serviços que nós podemos fornecer. O primeiro é desenvolvimento de projeto. E se nós comparamos isso com o Gap Fund, isso é a última milha, são estudos, impactos ambientais, análises sociais, documentos jurídicos. Normalmente, os projetos são realmente viáveis, mas também ajudamos juridicamente para poder articular esses projetos. Também olhamos a parte ambiental e o que nós verificamos é uma lacuna entre as regras nacionais e as estruturas e o que IFC iriam pedir. E esses são os tipos dos itens que nós podemos realizar. E isso é tipicamente algo que nós podemos realizar. E o segundo ponto é capacity building. Nós temos a quinta workshop esse ano. Então, o que nós fizemos, organizamos treinamento nas municipalidades para dar apoio para esses projetos. Isso é muito importante. Basicamente, nós queremos ter impacto. E o último ponto é nós damos apoio para ESG. E para algum dos projetos, atualmente, nós estamos lidando com instalações de armazenamento em Marrocos. Os impactos não está muito claro, e também em termos de desperdício de alimentos. Então, a parte técnica pode dar apoio para esses projetos e métricas corretas. No tamanho, em termos de equity fund, estamos olhando projetos de 5 a 75 milhões de dólares no setor. Eu já mencionei isso. O outro slide, nós também temos
cobertura não global. Isso é por causa do GCF e suas regras e regulamentações, que temos 42 países onde podemos investir em equity. Aqui está a lista, mas no website essa informação está disponível para ver se o país é elegível. Depois nós podemos ir para outro slide. Onde estamos hoje? Isso é importante. Hoje nós apoiamos 42 projetos, podem ver as intervenções, o que está aqui na tela. E isso é também importante verificar. Também nós temos projetos que estão bem avançados e tem alguns que precisam de outros documentos. Aqui é iniciativas em andamento, nós temos um website, e nós temos, vocês podem ter lá no website muitas informações e onde as plataformas onde pode enviar projetos. E todos que enviam projetos, nós podemos analisar e ver se realmente nós vamos investir ou não. Muito obrigado a todos e vamos indo. Muito obrigada pela sua apresentação e nos dar uma visão geral desse setor, que são realmente muito importantes no nível urbano sobre desperdício, água e urbano. Quando falamos sobre segurança em relação à infraestrutura, é muito importante lembrar, sim, nós falamos de cidades, mas isso sempre tem que estar em mente. E dar suporte, especialmente em sustentabilidade, em infraestrutura, e seu ponto de realizar investimentos em infraestruturas que são escaláveis, e isso é necessário levar em conta. Também pensar em gerenciamento, atualizações, isso é muito importante. Eu acho entender um investimento total, investimento social, é muito importante sobre a verba. E também falar nesse ponto, eu gostaria de passar para David Jackson, que é o diretor do UN Capital Development Fund, e também especialmente um fundo que é projetado de cidades, especialmente com foco em países, para acelerar as realizações que foram realizados. Então, agora, David, você tem a palavra. Oi, tudo bem? O que eu vou falar hoje é o que nós falamos sobre o Cities Bridge. É uma instalação, um instrumento que é a junção de 2 e 3 instalações para criar algo que é similar, que vocês já ouviram falar, mas também único. E também preenche mais uma lacuna. Então, é uma mudança de algumas cidades. So, of course, the challenges and opportunities, the challenges and objectives of this fund is. Os desafios, os objetivos, é realmente ter projetos sustentáveis e oferecer acesso para customizar os instrumentos financeiros. Então, a gente tem se focado nessa customização. Eu acho que, como já foi dito, não preciso ficar repetindo, mas se vocês olharem aí no lado direito, a falta de projetos transformativos que são financiáveis, eu acho que realmente, sabe, essa questão de que tem todo o dinheiro de um lado e depois, então, vamos, por conta disso, criar um projeto, mas eu acho que não é a melhor forma de olhar para o problema. Porque criar projetos financiáveis assim não está funcionando, porque as cidades não estão conseguindo fazer isso, porque talvez as instalações não estão disponíveis, o preço é muito alto, os requisitos
daquele financiador não combinam ali com o que a cidade está querendo e está conseguindo montar de projeto, né? Então, a gente quer fechar essa lacuna. Então, a gente se foca nos requisitos técnicos das cidades em países em desenvolvimento, e a gente quer que um projeto seja financiável, ou seja, que ele seja capaz de se pagar a si mesmo, seja lá se for um projeto público, se seja o débito, a gente pode entrar em dívida e fazer esse financiamento da dívida. Então, sabe, e o projeto, além disso, tem que ser transformador, sabe? Nem todos os projetos são transformativos. Então, como as outras apresentações, né, na verdade, aqui a gente acompanha o projeto inteiro, o ciclo todo, desde o começo até o final. Então, nós cobrimos o espectro todo das cidades. A gente consegue apoiar as partes iniciais, mas também lá no, com os instrumentos e capacidades, a gente consegue financiar até a completude do projeto. Então, a gente apoia aí o espectro total, completo, e a gente chama isso de investimento, espectro amigável para a cidade, porque algumas das nossas características é que os financiadores têm que aprender a ser amigáveis com as cidades. No contexto, por exemplo, da Agenda de Málaga, onde existe, nós temos um ecossistema financiador que funciona, e especialmente para as reformas políticas. Nós, então, apoiamos esse contexto, sabe, de tentar mudar essas políticas. Então, a gente quer que se abra esse escopo para essas políticas novas e ações transformativas, né? Então, a gente trabalha com cidades, com sua própria receita, com transferências fiscais, acessamos as finanças públicas, trabalhamos com os ministros das finanças para assegurar um financiamento direto às ações climáticas. Então, às vezes, a cidade ela não é acreditada, mas temos vários fundos verticais, também trabalhamos com os instrumentos e as capacidades da UNCDF, a CDF das Nações Unidas, com acordos financeiros, temos projetos já financiados em Marrocos, eles aplicaram, eles conseguiram fazer uma solução financeira que realmente conseguia ali concordar com os requisitos. Eles queriam recolocar ali os geradores a diesel, né? Trocá-los por outras soluções mais verdes. Tivemos uma linha de crédito de juros zero, instalamos iluminação pública nas ruas e eles se pagaram por si mesmos. Isso foi possível no contexto do Marrocos por conta da negociação que a gente teve com as agências regulatórias, permitindo que a cidade fizesse isso. Isso cria uma espécie de mecanismo financiador para uma pipeline de energia elétrica para as ruas, solar e limpa, na província de Tetuán, na parte norte do Marrocos. A gente trabalhou ali com a comunidade. Esse é um exemplo, mas também a gente tem outros financiadores, né? Eles vão falar, inclusive alguns vão falar ainda hoje, mas nós temos uma faixa de opções na cidade de Marrocos. Eles aplicaram e foram financiados. A gente conseguiu fazer uma reengenharia para encontrar ali as opções de financiamento. E é interessante olhar
que alguns dos investimentos não são feitos pelo Gap Fund. Pode ser pelos empréstimos do Banco Mundial, talvez a gente faz uma reengenharia deles para encontrar a melhor solução ali de financiamento. E aqui temos o sistema dual, de chave dual, temos a chave de impacto e a chave financeira. Então, a chave de impacto tem que estudar qual é o impacto que teremos, né? Então, a gente vê isso no comitê de investidores, que depois passa o investimento para um dos financiadores finais. Então, também temos o impacto financeiro, que é também importante, aqueles que vão botar a sua reputação em jogo ali para garantir que aquele impacto será realmente atingido, né? Então, os padrões para energia limpa temos que tomar em conta, ou para adaptação climática. Então, um desses padrões ali será impactado, então, e a cidade estará, então, satisfeita de que realmente aquele impacto gerará realmente benefícios, né? Então, às vezes, O objetivo financeiro pode ser alcançado, mas o de impacto talvez não. Então, não podemos avançar se as duas chaves ali não estiverem sendo conquistadas. Ok, deixa eu correr, que só temos 2 minutos de tempo. E aqui nós temos 3 fundos que estão capitalizados. O Bridge, o Build e o Internacional, o Fundo Internacional. Aqui, este fundo, o IMIF, temos 350 milhões de dólares e ele tem ali uma... vocês têm acesso direto a esse fundo. O fone do palestrante foi mutado. Abriu agora novamente. Então, nós podemos realmente customizar os projetos aqui para este fundo. Nós também temos o Fundo de Garantia para Cidades, financiado pela Comunidade Europeia e garante investimentos, ajuda a garantir que também haja a aprovação do Ministério das Finanças. Então, é um elemento chave aí do ecossistema aí que a gente consegue juntar tudo. E também temos os critérios de elegibilidade, são os países em desenvolvimento, os países que não pertencem ao OECD. Então, se eu tivesse tempo, eu queria apresentar para vocês um bond que a gente está finalizando agora na Tanzânia para financiar a água limpa. Será uma bond ali, uma ação lançada em Dar es Salaam de 33 milhões de dólares para água limpa. Esta proposta começou como uma equity, mas havia débito, então ninguém ia concordar. Então, a gente trabalhou com as agências reguladoras para lançar essa bond aí no mercado doméstico. E os fundos de pensão da Tanzânia iriam se juntar a esse bond. A gente tentou várias opções até chegar a esta opção que vai ser usada, e a gente teve que realmente chegar até os chefes de Estado ali, porque não dava para trabalhar apenas com bonds municipais ali. Então, a gente consegue fazer uma variedade de tipos de financiamento, né, no nosso espectro total, aí, no nosso apoio que a gente dá. Fechou novamente o microfone do palestrante. Bom, eu acho que eu pararei por aqui. Gostaria de falar mais, se você fechou novamente o microfone do palestrante, está mutado. Muito obrigado, David. Isso foi muito útil para nós.
Eu acho que você estava mutado, mas muito obrigado por sua apresentação. Este é o Marketplace que estamos organizando aqui para nossos colegas. A ideia é continuar apoiando as cidades para os seus investimentos e financiando. Eu sei que vai aparecer muito mais oportunidade para aprender sobre esses exemplos que você nos apresentou. Queria agradecê-lo por mostrar-nos suas iniciativas e também por mostrar como é importante pensar que o projeto tem que ter um potencial transformador realmente para ser implementado. E eu acho que é importante levantar o ponto de usar realmente as várias camadas do governo para realmente conseguir mudar as políticas, né? E também é importante ter flexibilidade para fazer a reengenharia das opções de financiamento. Então, muito obrigado. E agora vamos para o nosso último contribuidor do dia. Então, vou apresentar Steve Turner, o diretor do TCCI. Eu acho que ele é uma parceria que temos entre os conselhos de Londres e do Reino Unido para apoiar as autoridades locais para conseguir alcançar o net zero. Muito bem, a palavra está com você. Muito obrigado, Georgia. Muito obrigado pela oportunidade de falar com você sobre as iniciativas que temos no Reino Unido e a possibilidade de implementar em outros lugares. Nós temos uma aliança entre 90% dos municípios no Reino Unido, todos os conselhos de Londres e outras redes, todos contribuindo. E eu vou me focar hoje, eu acho que vocês já ouviram falar de que é importante apoiar os governos locais para que eles atinjam as suas ambições de net zero. Então, não vou falar sobre os detalhes aqui, mas eu estou querendo só mostrar que há uma senioridade realmente no nosso conselho, mas também temos aqui algumas cidades que são as maiores do Reino Unido aí participando, mas as pequenas também. E a gente também tem os líderes locais e os investidores que são coparceiros das cidades. Nós temos lá no centro de Londres alguns dos maiores financiadores mundiais. E aqui, vamos pular este slide. Bom, então a gente tem cinco programas principais que refletem os desafios das cidades do Reino Unido. A primeira é desenvolver o que a gente chama de vizinhanças net zero, porque é difícil alcançar isso, porque precisamos de novos modelos de financiamento que permitam que os financiadores façam esse financiamento. Precisamos de novos modelos. Temos aí a questão da renovação, que os modelos antigos não estavam funcionando. Então, a gente tem trabalhado em novos modelos nas vizinhanças, nos bairros das cidades. E temos aí várias abordagens, renovação de propriedades comerciais e transporte público. O segundo é o caso da situação do escalamento. A gente sabe que muitos projetos locais estão em torno de 5 milhões de libras esterlinas, então não é o suficiente para alguns financiadores. Então, a gente fez uma pipeline nacional para que as cidades se registrem aí, né? E aí nós temos a distribuição de 64 bilhões de libras esterlinas,
Estou trabalhando aí com os financiadores para que eles vejam estes projetos. E depois, nós temos que realmente desenvolver as capacidades, as habilidades. A gente quer desenvolver sistemas técnicos, instalações. Não vou falar em detalhes sobre isso, mas o que a gente está fazendo é muito parecido com o que outros lugares estão fazendo em relação a isso. Depois, a gente organiza eventos para investidores regionalmente, ali, realmente a nível regional, onde os patrocinadores fazem um pitch dos projetos, dão feedback. Eu acho que é bem parecido com a segunda parte do nosso programa de hoje. E, por último, é a questão de realmente compartilhar as melhores práticas, os mecanismos que nós temos, né? Os modelos de inovação local. Fazemos bastante coisa relacionada a isso. Então, eu acho que eles refletem os desafios que nós enfrentamos hoje. Eu vou falar rapidamente destes cinco, né? Então, aqui nós temos um novo modelo realmente de financiamento para investimento em bairros, nas propriedades residenciais que não davam o suficiente escala que permitisse às instituições financiadoras, né, investir ali. Então, a gente desenvolveu um modelo bem detalhado que a gente chama de Green Book Financial Project. É muito rigoroso. Então, nós temos aí requisitos para o investimento de dinheiro público e a gente está lançando isso na COP em algumas semanas. Também temos nós juntamos um grupo de investidores para analisar o grupo de investidores e apoiar todo o processo. O outro fala, eu acho que muitos de vocês acham que o governo do Reino Unido tem capacidades e tudo mais, mas não é bem assim. Nós temos desafios e não temos resultados aí para apresentar esses projetos de net zero para os investidores. Então, como que a gente aborda essa lacuna? A gente tem trabalhado com os investidores para que eles entrem nas parcerias, né? E aqui, novamente, estamos falando deste pipeline de projeto nacional aí, para estabelecer aí um registro, um novo registro nacional que seja financiável, né? Então, temos muitos projetos. Estamos olhando aí no nível de pipelines subregionais para dar a oportunidade às comunidades. Slide, please. Conscious of time. Outro slide, por favor. Aqui são os eventos que acontecem no último ano na Grã-Bretanha. Temos alguns, três em Londres, como eu disse, onde autoridades locais pitchem os projetos para os investidores. E isso vem do pipeline em Glasgow, vem da Escócia, Londres, vem das regiões de Londres. Tivemos investidores, nós queremos ter parcerias com esse pessoal local. Nós temos muito desses planos na Grã-Bretanha, porque estão indo muito bem. Isso é importante para casar investidores com a parte pública, muito bom. Aqui nós fizemos muito trabalho em como apoiar o governo local e ter a parte prática privada e como organizar isso e desenvolver
programa nacional, isso está no website, tem muitas informações e também panoramas, e a parte disso é porque na Grã-Bretanha isso é importante e nós queremos replicar esse trabalho e é importante verificar isso. Estamos trabalhando em Bristol num programa, eu não vou entrar em detalhe, mas estamos olhando esse programa em Bristol e nós vamos entregar em Bristol 20% dos investimentos zero líquidas. É muito importante para essa área, numa rede de qualificação. E isso também e tem outras cidades na Grã-Bretanha que estamos bem animados. Acho que isso é o final da minha apresentação. Nossa, perfeito, muito obrigada por isso. E a parte da missão da transição urbana é também gerenciar plataformas onde nós podemos compartilhar a missão e também fazer isso pelo mundo e parceiros, isso é importante, e compartilhar a informação que você acabou de nos dizer, as boas práticas das suas atividades e as possibilidades que isso consegue nos fazer. Obrigada por essa desafio combinado e que nós podemos fazer em outras cidades do mundo e ver que esses projetos são necessários e onde precisamos de investimento. E seu ponto de trabalhar juntos com os investidores mostra que não é só o lugar onde precisa de inovação foi testado, mas por outros e outras comunidades, mas também onde inovação é importante e também gera novas parcerias, novas maneiras de parcerias. Obrigado e obrigada a todos e os speakers que estão compartilhando esses exemplos, essas oportunidades. Também gostaria de redirecionar vocês a perguntas que vocês gostariam de responder e, por favor, digita a resposta, tá? Então, agora nós vamos falar de pitches e conversas e cada vez mais perto de chegar à realidade. Então, obrigada por ouvir nossa conversa. Agora, vou chamar agora um novo speaker para conversar conosco hoje. Muito obrigada, Georgia. Eu sou John Marques. Obrigada pelas suas apresentações importantes. Eu super agradeço. E com isso, eu gostaria de mencionar duas perguntas, duas questões que eu acho muito importante e foi mencionado no chat e eu acho que podem ser respondidos também no chat, mas sem atrasar e olhando o tempo, eu gostaria agora de passar a palavra para Galglif Tribo. Desculpa, Rodrigo, eu não sou Rodrigo, para o nosso colega Esther, que vai falar sobre o Project Pitching. Esther, por favor, você pode falar. Obrigada, Esther Mogoyossi. A segunda parte do nosso evento hoje, que eu acho que é bem interessante. Aqui, esse Project Pitches de quatro cidades, e Indonésia e vários outros lugares, esses foram que entraram no marketplace, eles falaram da estrutura, e também aqueles ainda não realizaram isso, é só lembrá-los. Essas cidades que faziam pitch, cada um teve mais ou menos 6 a 7 minutos para apresentação. Depois do pitch, terão feedbacks do júri com outros especialistas que estão nesse júri. E depois dessa feedback, cada júri dá um tempo de 2 a 3 minutos para a resposta.
Então, realmente é muito interessante que vocês vejam isso. Depois seguem a um outro projeto e também o projeto será apresentado, o conceito. Depois eles terão o feedback do júri e depois seguem para garantir que cada projeto tenha um feedback. E isso é importante para fazer isso. Fique conosco, porque talvez um dia vocês façam também isso, fazem um pitch. Nós acreditamos que essa experiência é uma oportunidade, um exercício para todos nós. E sem atrasar nada, eu gostaria agora de passar a palavra para o meu colega para a América do Sul, Horadi. Rodrigo Horadi, que está aqui conosco. Obrigada. É um prazer estar aqui hoje, prazer estar nesse processo, um lugar onde tem uma oportunidade de ver nossos colegas e todos e ver como nós estamos adiantando. E essa rede importante e essa iniciativa que nós recebemos e as transformações desse projeto quando avançamos. Isso é uma mudança no engajamento das cidades, como começou, e o ciclo dessa iniciativa. Basicamente, nós sabemos das regras e nós sabemos disso. Eu gostaria de que vocês saberem que nós teremos algumas colegas que estão aqui ouvindo, como o nosso júri. David Jackson. Nós teremos o diretor de e também Steve Turner, que acabou de falar, e estava aqui alguns minutos, de diretor de CTI. Nós vamos começar nossa apresentação e gostaria de lembrá-los. Cada local tem 7 minutos para sua apresentação e cada um dos 3 jurados no nosso painel terá 2 a 3 minutos para fazer comentários que serão feitos imediatamente após a apresentação da cidade. Sem nenhum atraso, gostaria de pedir que o representante de cidade de Malã, Indonésia, estar aqui conosco, começar a apresentação. Esses projetos chama desorganização, transformação do desperdício em Malang, na cidade de Malang, Indonésia. Então, você pode começar. Muito obrigada. Perfeito, vocês estão me ouvindo. Então, obrigado. Boa tarde, meu nome é Sadam Malang, eu represento Malang City e nós vamos compartilhar nossas iniciativas e transformando risco para energia, transformando desperdício em energia. Nós estamos com uma proposta que chama instalação de descarbonização. É uma fábrica que tem como melhorar o sistema nesse projeto que quer fazer em landfills no sistema em Malang City, em aterros sanitários. Nós podemos ver aqui é o aterro sanitário e integrado com o sistema, como podemos ver, tem uma planta de composting e tem um aterro sanitário com tecnologia. Nós gostaríamos de fazer um plano de reduzir o desperdício quanto possível. Aqui é um departamento de Malang City, cidade de Malang, e essa fundação, e nós também queremos baixa carbonização, que nós podemos ver nessas imagens.
no estágio atual para esse plano de descarbonização, nós já fizemos os cálculos, as análises, e o plano de descarbonização é para integrar o último projeto com um projeto único e começar 22, quando nós recebemos um apoio do banco e para o nosso programa, para o nosso aterro sanitário, e tem um local técnico para colecionar, e também nós temos as análises técnicas para poder realizar isso. Depois que nós tivemos esse apoio, nós tivemos apoio da Alemanha e também nós estamos sendo financiados por Geyser. Isso é uma capacidade e nossa cidade terá para esse sistema. Haverá um aterro sanitário e também tem muita capacidade. Esse ano, também recebemos apoio do Banco Mundial para nosso projeto, onde nós vamos conseguir instalar com combustíveis. E atualmente nós estamos num estágio para começar operações em 2025. Como vocês podem ver, temos apoio e também nosso governo, e nós também vamos desenvolver um valor. Isso é importante. Nós temos discussões com sessões para poder verificar isso. Nosso objetivo é ter financiamento de descarbonização. Isso é uma revisão do nosso plano. Como vocês podem ver, as cidades estão gerando até 70 toneladas. E também nós fazemos uma iniciativa para reduzir desperdício nas comunidades, como compostagem, reciclagem. E isso vocês podem verificar. Nós reduzimos os desperdícios até 30%. 70% vai para aterros sanitários. Isso é importante para... E nós fazemos isso já há um tempo. Por causa disso, gostamos de propor um projeto, um plano de descarbonização, onde o primeiro é a atualização do aterro sanitário e depois com capacidade de para 300 mil toneladas por dia. Nós queremos uma redução que já calculamos para isso. Também nós gostaríamos de estender esse aterro por 4 anos. Isso é apoiado para transitar até a energia. Isso é importante para usar esses créditos de carbono e ter também parcerias com o IEDF. Aqui é o último, são indicadores financeiros, então 20 ISD, aqui é o custo do nosso projeto para o nosso plano e para esse projeto, e nós já temos um orçamento até 7 milhões de ISD do Banco Mundial, porque nós temos 130 toneladas e nós precisamos de verba e o financeiro também vai nos ajudar
para esse esquema. E depois nós também gostaríamos de, estamos procurando apoio para esse projeto e análise de mercado e também as capacidades que nós podemos alcançar e apoio para criar um plano IDF. E isso é muito importante. Eu gostaria de ter financiamento para esse aterro. Isso é o que eu tenho a dizer e obrigada pela oportunidade. Muito obrigado pela e engajado nesse processo como você está até agora. E sem, eu não tenho nada a dizer. Agora a palavra para, gostaria de começar com Steve. Você pode dar a sua contribuição. Muito obrigada pela sua apresentação. É interessante ver a Malang City. Eu visitei há um tempo atrás, quando eu era um estudante. O que você quer é algo sólido e concreto em desenvolvimento de infraestrutura. E muito bom. Isso é... Você está lidando com algo, é entender e pegar publicamente e em termos públicos e privados. E isso é importante para o mercado. E parece que você tem algo muito sólido em relação... Tem uma lacuna em termos de financiamento. Não sei que você está procurando investimento privados. E se isso é o caso, qual pode ser? Você identificou fontes privadas de investimento? Isso é uma questão. Aqui na Grã-Bretanha, como eu posso dizer... Tem muitos investidores privados na Grã-Bretanha para fazer essa mistura, porque o governo municipal, novamente, não tinha as capacidades técnicas e as capacidades para gerenciar os contratos, e a parte privada, sim. Então, minha última pergunta é que vocês estão olhando os investidores privados. Isso é muito importante. Obrigada. Nós podemos... Muito obrigada. Nós vamos verificar isso. Obrigado pelo feedback. Essa parceria está em andamento e... Como vocês podem ver, nós estamos construindo uma planta e nós temos parceria com o World Bank, com o governo nacional, e nós ainda temos algumas barreiras por causa do World Bank, ainda temos apoio do governo. Como vocês podem verificar? Então, talvez, o que nós precisamos é... uma análise de mercado, também another plan because we will have the first one is on 2025 for the 120 plants tons per day. So I think what we need is precisa de avaliação, explorar as oportunidade de financiamento. Espero que eu tenha respondido. Muito obrigado, Steve, também por ser o primeiro a fazer os comentários. Muito obrigado. Agora eu quero continuar com o nosso painel e vou pedir ao David que faça seus comentários. Muito obrigado. Eu acho que é um projeto muito interessante. Claro que tem muitas partes aí em movimento. Eu acho que uma das coisas que ilustra é quão complexo
esse negócio é, né, para as financiamento para os investimentos transformadores. Então, vocês andaram bastante, vocês viram aí na apresentação, eu acho que já foi falado antes no Reino Unido ou qualquer lugar que você esteja no mundo, muitos governos locais não são capazes de montar uma coalizão de agentes. Então, parabéns a vocês por isso. Eu imagino que deve ter sido uma jornada longa e não existem assim muitos parceiros realmente para você pedir ajuda. Então, existe uma inércia que precisa ser superada para que todos os atores se envolvam. Você também mencionou o financiamento do Banco Mundial. Então, eu acho que, além do projeto em si, isso demonstra a importância de construir um ecossistema em que todos estejam engajados, né? Todas as instituições técnicas, etc. É sobre realmente construir este ecossistema que apoie este tipo de projeto. Outras coisas mais específicas que eu queria falar, no contexto da Indonésia, a gente trabalha com o PTMSA como financiador de estrutura subnacional. Não sei se você esteve em contato com eles, não sei se você mencionou isso na apresentação, mas também a gente trabalha no gerenciamento de resíduos, num programa desse na cidade de Banyumas. E no caso de Banyumas, para ser capaz de fazer um fluxo de receita que seja estável e previsível para atrair as finanças, os financiadores, apesar de que eles têm um modelo de negócio muito bom, ainda vai ser preciso agregar mais 3 ou 4 cidades. Então, claro que existe uma complicação extra nisso, porque envolve outras entidades, né? Então, mais coisas para lidar com elas. Mas aí você cria uma massa crítica em termos de conseguir algo que pode ser sólido num termo a longo prazo, né? Para os investidores é mais interessante. Minha segunda pergunta é, vocês consideraram isso? Desculpa a ignorância, mas na escala de Malang, seria algo que vocês estariam interessados? Você acha que a cidade já tem uma escala suficiente, né? Então não precisa fazer esse tipo de conexões? E eu gostaria de trabalhar com vocês, nossa equipe. Nós temos uma equipe em Jakarta que trabalha em energia de resíduos com outras cidades. Então, a gente pode ajudar vocês com isso. E a gente espera poder implementar essas instalações para os programas de gerenciamento de resíduos, né? Então, isso pode vir no nosso portfólio. Então, talvez seja uma coincidência. Temos um potencial muito bom aí de um resultado concreto, né? Então, muito obrigado. Muito obrigado, David. Eu acho que mais importante, eu queria te perguntar, eu acho que essa sua conversa com o David vai continuar, né? Com isso que ele apresentou agora. Então, eu queria só perguntar, por conta do tempo, né, que temos que correr aqui, Davi, faça seus comentários, então a gente pode fazer um resumo e terminar a nossa primeira cidade. Muito obrigado. Sim, foi uma boa apresentação, com certeza. A gente precisa de mais esse tipo de projeto. Então, realmente seria elegível, né? Então, eu acho que a gente tem apoiado vários projetos similares também na Indonésia. Do lado do equity, eu acho que o que você falou é verdade. Para você ter investimento aí de capital, né, você precisa de ter um processo aí de fornecedores. Isso será num estágio mais depois, né? Mas então, a gente lançou alguns meses atrás um artigo sobre
Como emitir créditos governamentais? Você pode checar no nosso site, mas isso te dá elementos que você deveria considerar, né? Emissão de créditos, nem todos os projetos são elegíveis, então a gente tem ali um artigo longo, se você quiser checar, né? Seria bom. E eu acho que se você quer investidores privados, né, eu acho que isso seria importante, sim. E outra coisa é perguntas que seriam estratégicas para vocês sobre a manutenção. Eu acho que a manutenção das operações é crítica e deveria ser, eu acho, não sei se você já tem um plano, se a cidade quer ser a operadora, ou se vocês querem fazer uma licitação sobre isso para ter outro, um terceiro, né? Mas eu acho que isso é importante para direcionar aí algumas dos financiadores, se você vai ter um PPT ou um investidor privado. Eu acho que você pode fazer uma licitação, talvez seja mais fácil, mas eu acho que é uma decisão estratégica que a cidade tem que fazer, né? E dependendo dessa decisão, então a rota de financiamento pode ser um pouquinho diferente. Então, é uma pergunta que vocês têm que se fazer. Mas eu acho que nós precisamos de mais projetos como o seu no mundo. Muito obrigado, David. Muito obrigado ao nosso painel e ao Adam também. Claro que poderíamos continuar aqui com certeza, mas para termos os outros participantes também, então eu vou ter que tenho que adotar aqui a posição do policial ruim, né? Para, infelizmente, finalizar realmente a apresentação. Muito obrigado, Adam. Esperamos poder continuar trabalhando com você e que haja a continuidade do seu projeto. Muito bem, agora nos movendo, temos agora o Oldham New Deal Community, então, no Reino Unido. Vou pedir aos colegas que comecem a sua apresentação. Temos 7 minutos. Muito obrigado. Deixe-me compartilhar a minha tela. Boa tarde. Bom dia. Meu nome é Kat Wong. Eu sou do Carbon, é uma cooperativa de energia em Manchester, e trabalhamos em parceria com o Conselho, a Prefeitura de Oldham, para as iniciativas a respeito de energia. E hoje queríamos apresentar a parceria que temos com a Oldham Community. Então, isso aqui é um projeto de energia renovável, que está baseado aí no planejamento que foi produzido em 21 para descarbonizar o sistema antigo e chegar a zero até 2030. Então, temos a necessidade aí de bilhões de libras de investimento. Então, aqui temos os locais que foram identificados aqui neste documento. Então, o objetivo principal é mitigar as emissões de carbono, de combustíveis fósseis, para ter alternativas de energia renovável, criar um mercado local de energia renovável, para que as pessoas possam comprar essa energia renovável localmente. E temos parcerias aí no sistema mais amplo. É um mecanismo para motivar os proprietários de ativos e conectá-los com os grupos e fazer joint ventures para
colocar projetos novos de energia renovável que possam ser entregues. Então, estamos em parceria com vários parceiros, os grupos de energia e eletricidade da área. E, no momento, nós estamos conduzindo aí algumas discussões com alguns dos locais, com o Comitê de Energia, temos projetos com a TEP, e é um projeto de duas fases. A primeira fase é um projeto piloto para demonstrar em até 3 comunidades projetos de energia. Queremos o engajamento e vamos fazer também estudos de viabilidade. Depois disso, vamos para a segunda fase, até 2030, vamos continuar com o desenvolvimento destes projetos de energias renováveis. Então, nós queremos reduzir o uso de combustíveis fósseis, desenvolver um mecanismo de desenvolvimento municipal para os projetos de energia. Nós vamos passar nesses projetos, nesses estágios do projeto, né? E buscamos o financiamento para esses projetos. E nós queremos identificar nós queremos mostrar que há o potencial de criar até 522 megawatts de energia e reduzir a emissão de gás carbônico enormemente. Temos grupos em Oldham, queremos desenvolver um comitê de eficiência de energia, e também queremos ter a habilidade de desenvolver mais de 100 postos de trabalho. Então, existe realmente potencial para os financiadores que nos apoiarem. Temos o apoio de outras prefeituras aí para a redução do gás carbônico, e a oportunidade é de investir realmente em projetos de energia limpa com benefícios para a sociedade. Em termos de indicadores financeiros, nós, na fase 1, temos um custo aí de 6 milhões de euros, e para a fase 2, aí realmente chegamos a 1,9 bilhões de euros. Sei que é uma quantidade enorme de dinheiro, fizemos um mapeamento aí, e é uma estimativa de retorno aí de 6,1 a 15,9% de retorno, né, no máximo de 25 anos, até 10% de retorno em 25 anos. Então, estamos com isso apoiando a pré-viabilidade, o estudo de pré-viabilidade. E também trabalhamos aí com o fundo do governo do Reino Unido para desenvolver esses estudos de viabilidade. Então, realmente, vamos procurar os CAPEX dessa fase 1, aí, envolvendo os empréstimos e os bonds para o financiamento do projeto. Então, é isso. Acho que esse é o meu pitch de hoje. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigada. Muito obrigado, Kat, por sua apresentação. Muito obrigado por seu trabalho. E eu acho que vocês vão ter... Você vai ter agora um feedback do nosso painel. Eu estou aqui coordenando, né? Então, do meu lado, eu queria perguntar... vou perguntar ao nosso painel, devido às restrições de tempo, eu acho que nós...
não vamos ter realmente um feedback apropriado por conta do tempo, sabe? Porque eu acho que um feedback apropriado poderia ser enviado por e-mail. Então, a gente vai ver a logística para apoiar. Então, Davi, por favor. Muito obrigado. Desculpa, tem muito sol aqui entrando na minha sala. Primeiro, eu queria falar que eu estou realmente investindo mais em os países do ODE, então eu não tenho muita experiência na Europa, muito menos no Reino Unido. Então, meu feedback sobre o que estamos vendo é que realmente os nossos trabalhos estão dedicados aos países elegíveis, né? Então, quando você tem um projeto que tem uma taxa de retorno como os 500, os 15% que você mostrou, eu acho que você pode ter sem um esquema nacional aí, como o que você mencionou, talvez filantropia, mas com certeza muito dos mecanismos existentes são dedicados aos países ODE, então eu acho que seria um pouco limitado aí com o tipo de bolsa que você pede, né? Então, eu acho que para esses tipos de esquema, essas plataformas, para nós é importante que tudo seja muito padronizado. Então, a gente fez uma plataforma de investimento no México, como eu já mencionei. Então, é importante que todos os deals tenham o mesmo tipo de contrato. Eu acho que isso é muito importante, porque a gente não quer, ter muita diferença, que consumiriam muito tempo aí, né? Então, seria meio bagunçado aí nas transações. Então, como eu sou engenheiro de negócio, para sua informação, nós trabalhamos com ESG e eles usaram crowdfunding para a energia da cidade e foi subscrita, foi alcançado. Então, talvez eu possa fazer um link, mas não é exatamente o que a gente faz, né? Mas eu sei que foi muito popular e nós temos realmente muitos projetos que são financiados pelo consumidor, pela localidade. Não tenho muito a dizer, realmente eu não sou familiarizado com países da Europa. Muito obrigado. David, você pode... Sim, muito obrigado, é muito interessante. Eu morei tempo no Reino Unido, então, mais ou menos, eu sei o que acontece lá em relação à energia. E, igual o nosso contribuidor anterior, eu realmente não consigo contribuir muito em países que não são da OCDE, mas eu não sei se eu perdi na sua apresentação, mas em alguns lugares existe uma política nacional de que obriga a autoridade de energia isso permite aos governos locais agregar. Então, eu não sei se isso está funcionando no Reino Unido, esse tipo de política. Bom, existe a opção, sim. Nós temos o potencial de realmente vender para os consumidores localmente. É uma iniciativa que chama o mercado de energia local, que a gente explora aí nos mercados localizados para vender energia. Então, você pode fazer esse tipo de coisa, você pode cortar, passar por cima dos provedores de... Tem uma instituição chamada MG Local, sobre ter um acordo com a geradores de energia, com
um acordo com o PPA. Isso é a chave, ou você vende para a rede, eles dão um bom preço, isso é uma política, ou se você é permitido, ou tão bom quanto seria permitir que competir com os outros fornecedores e vender para a comunidade num preço menor. Ou vocês fazem um investidores com escolas, hospitais, e aí eles investem na comunidade local. Ou você vende para a rede, ou muda essa política e vende direto para os consumidores, os supermercados locais. E uma vez que você cria esse momentum, essa energia, você terá renda para o seu investimento. Isso parece bacana. Obrigada. Obrigada pelo feedback e pela oportunidade complementar. Steve, agora eu vou perguntar, pedir os 2 minutos para suas observações. Eu posso dizer, eu vivo 20 quilômetros de Aldencott. Ótima organização. O que eu quero dizer é, nos últimos 20 anos, eu estou olhando e verificando isso. O que me tocou foi o que você está propondo. O que David falou, tem muitos assets, muitos ativos em hospitais, e focar em 2 ou 3 inicialmente em fase 1 para poder simplificar um pouco. Isso é uma coisa que eu diria, simplificar onde você está focando a instalação disso no início e ter grande input disso. Também acho, eu estive em reunião com Traders Bank. Você tem falado com Traders Bank? Então fala comigo, porque eu vou tentar fazer uma ligação com esse banco. E eu acho que eles estariam muito interessados, porque na Grã-Bretanha não tem muito risco, e você pode fazer isso, é ter menos ativos de instalação. Só alguns, isso será muito atrativo. E também, eu acho que Launch Western, em Bristol, que é sobre, tem uma parte renovável, também é algo muito interessante para você investir. E se você precisa de uma ligação, fala comigo, eu posso te ajudar, porque eu acho muito bacana essa iniciativa que você está fazendo. Muito obrigada. Você tem 30 segundos de feedback do painel. Você quer falar algo? Você tem algo a dizer, alguma observação? Eu acho incrível se nós podemos ter conexões para financeiros e suporte, como apoio técnico para nos ajudar a ajuda técnica. Isso realmente ajuda bastante. Ótimo, eu vou tentar te ajudar. Incrível, muito legal. Isso é um final muito legal. Assim você tem ajudas aqui dentro mesmo. Super ótimo. Steve, quando nós vamos chegar na metade do nosso momento pitch, nós vamos para a terceira cidade. Muito bom. Agora vamos continuar com a cidade de Contagem. Tem energia fotovoltaica, a cidade é, eu tenho uma coisa a dizer, eu sou muito próximo à cidade de Contagem, eu tenho muita proximidade, é uma das cidades da América do Sul, estou super contente e eu agradeço o pessoal de Contagem, vocês têm 7 minutos agora para fazer essa apresentação. Bom dia. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer parceiros,
pela oportunidade de estar aqui e apresentar nosso projeto. Eu gostaria de falar inglês, mas como temos pouco tempo, eu vou falar em português. Para mim é mais fácil. Pode passar. Falando um pouco sobre Contagem, é um município da região metropolitana de Belo Horizonte, com cerca de 620 mil habitantes, e faz limite com a capital do estado de Minas Gerais, Belo Horizonte. É um município emancipado desde 1911, que teve o primeiro distrito industrial planejado do Brasil, na década de 1940. É um município com muita força industrial, com muitas empresas logísticas, que gera bastante impacto em termos de emissões atmosféricas. Por outro lado, mantém uma boa parte do seu município ainda como zona rural e possui uma parte dele comprometido com a preservação de uma lagoa, que vocês estão vendo aí na foto, responsável pelo abastecimento de cerca de 30% da região metropolitana. Pode passar. O projeto que hoje a gente apresenta é a substituição em alguns prédios públicos da energia tradicional proveniente de usinas hidrelétricas e subsidiariamente de termoelétricas pela energia solar. Né? Nós temos um país aqui com muito calor, muita energia, então a gente entende que isso é extremamente útil aí para a utilização dessa energia solar. O foco é a mitigação das mudanças climáticas por meio, então, dessa transição energética. Para elaboração e execução desse projeto, foi criada uma equipe multidisciplinar interna na Secretaria de Meio Ambiente, formada por engenheiros, geógrafos, educadores ambientais, advogados, biólogos, e tendo total apoio da prefeita municipal Marília Campos, que é uma gestora muito atenta e muito atuante nas ações de mitigação e adaptação climática. Esse projeto também contou com o apoio da sociedade civil, seja por meio de empresas, de universidades, de ONGs, que nos muniu de informações técnicas necessárias para construí-lo, né? Apresentação de novas inovações tecnológicas, entre outros. E a gente ressalta que é importante também nesse projeto a Companhia Energética de Minas Gerais como um agente externo, uma vez que toda a ligação energética do município é feita via a Companhia Estadual de Energia. Bom, ao lado vocês podem ver os quatro prédios escolhidos, né, distribuídos aí no território do município, que são a sede da Prefeitura Municipal, dois parques públicos, o Tropical e o Amendoeiras, e o galpão de triagem e reciclagem localizado no aterro sanitário do município. A escolha desses locais, ela tem relação ao alcance que se quer dar ao projeto, né? Seja esse alcance multiplicador, seja o alcance educacional, como a gente vai poder mostrar mais para frente. Pode passar. Bom, o projeto, então, hoje ele está na etapa de concepção, né, de design, e ele consiste basicamente em se aproveitar áreas de tetos públicos para aplicação de placas fotovoltaicas e produção no próprio prédio da sua energia. E a possibilidade ainda de encaminhar o excedente para outros prédios públicos. Essas placas são instaladas, então, em equipamentos já existentes, então não é necessária nenhum tipo de intervenção, seja de supressão de vegetação, seja de construção de áreas, porque a gente vai utilizar aquilo que já existe, né? A gente vai otimizar aquilo que já existe. São utilizadas, então, para essas quatro unidades, cerca de 4.200 metros quadrados, para gerar 1,2 gigawatts de potência. A gente estima que a economia na conta de energia, ela paga o investimento da implantação
das usinas em 3 anos. Né? O projeto, então, ele começou no ano de 2023, com a identificação dos locais e o estudo de viabilidade econômica, que ainda está em desenvolvimento e vai até agora, início de 2024. Ele segue com o desenvolvimento e distribuição das propostas a possíveis fornecedores e investidores por meio de manifestações de interesse ainda em 2024. Posteriormente, são avaliadas as propostas e contratos assinados. A gente prevê que a instalação da primeira usina seja em 2024 e as outras 3 implementadas ao longo de 3 anos até 2027. Pode passar. Bom, o grande desafio, com certeza, é o aporte de dinheiro inicial, né? Além disso, dependendo do tipo de financiamento a ser captado pelo município, é necessária a aprovação desse valor pela Câmara Municipal. Bom, dentre as vantagens, né, a primeira realmente é a redução de emissão de gases de efeito estufa, a conservação de recursos naturais, e tudo isso é aliado a uma atividade que, na sua operação, não gera poluição do ar nem poluição sonora. Também ressaltando que na implantação do projeto não há impacto, uma vez que a gente vai utilizar equipamentos já existentes. Né? Com valor agregado, a gente entende que esse projeto ele está dentro das linhas do Plano Nacional de Ação Climática e em consonância com os ODSs. Maria Tereza, 1 minute. Um minuto, ok? Ok. Bom, importante só mencionar que esse projeto é baseado num piloto que foi implantado na própria Secretaria de Meio Ambiente, com um custo estimado à época de cerca de 20 mil euros, e que hoje a gente tem uma energia totalmente sustentável na Secretaria. Pode passar. Entre os principais resultados esperados, obviamente, é a questão climática, né, de captura de carbono aí, né, com a redução de 40 toneladas. A gente tem um potencial econômico também importante, porque ele vai haver uma redução no custo de energia do município e também contra aqueles preços oscilantes que acontecem, né, nos momentos de escassez de água. A gente entende que a gente vai estar apoiando a economia local, porque a gente vai incentivar a implantação de mão de obra especializada e desenvolvimento econômico relacionado à energia e investimentos no local. De uma maneira geral, a saúde dá benefício à saúde pela redução da poluição do ar, mas o grande resultado que a gente espera relaciona-se com a visibilidade e potencial de replicabilidade desse projeto pela comunidade. Né? A gente entende que Maria Tereza, só para colocar aqui que o tempo finalizou, ok? Ixi, então como é que... Posso só concluir tão rapidinho? 20 segundinhos, eu sei que tu conclui isso. Nossa. Bom, então a grande questão desse projeto é que a gente entende que ele traz para perto das pessoas a possibilidade de entender a sua atuação na melhoria das mitigações climáticas. Então, quando você traz para dentro de um parque, as pessoas podem ver aquilo na prática, a gente entende que eles vão poder trazer isso para suas residências, para suas empresas, ainda mais porque depois disso eles têm um benefício econômico da redução da conta de luz. Thank you, Maria Tereza. Thank you so much for being... Obrigada por compartilhar isso. Super obrigada. E que você pode fazer isso em português. Nós temos David Jackson, teve que sair do nosso painel por causa do tempo. Então, nós vamos continuar nosso painel do jeito que está. E eu vou pedir para o David entregar as suas contribuições. Muito obrigada. Obrigado. Obrigado pela apresentação. Só para dizer, no Brasil é um país elegível, então é um projeto que nós vamos analisar. Com certeza, esses painéis nos tetos realmente é muito comum, e como eu mencionei, como você mencionou, é um esquema grande no México.
Eu acho, pela sua apresentação, não sei se é claro, mas é uma grande pergunta que você tem que perguntar. Você falou que tem muito custo. Então, para fazer, para lidar com esses custos, você pega um empréstimo, você vem, que tem que ver o que a municipalidade quer em termos de soluções dentro de casa. Em relação ao setor privado, você precisa... Você tem que fazer alguns acordos, você tem alguém privado e vai vender para a municipalidade ou os usuários. Escolher A ou B vai ajudar a definir que tipo de financiamento você vai ter a longo prazo. Eu acho que é uma questão da municipalidade e você tem que se perguntar isso. E, com certeza, escolher um PPI ou uma infraestrutura faz uma grande diferença no projeto e na escolha dos parceiros que você vai escolher. Se você escolher um PPI, PPP, né, ou investimento privado, você tem que analisar isso. Eu acho que será um pouco menor, mas nós temos essa plataforma e no México nós podemos com certeza olhar isso e verificar isso. É uma escolha que vocês terão que fazer. Se você quer se você quer uma dívida no seu asset, é uma opção. É muito importante para falar sobre essas oportunidades de contagem. Obrigado pelo seu apoio. Steve, você tem algo a dizer, uma observação? Obrigada, Rodrigo. E obrigada, Maria Tereza. E obrigada, tradutora. Eu concordo com David, com as duas abordagens para você pegar. O que a municipalidade quer tirar disso? Quais são os objetivos? É economizar dinheiro, energia, ou é trazer isso para a comunidade? É importante ter clareza. Quais são os objetivos do município? Então, quais são as opções desses modelos que vocês querem adquirir? Se você é sobre engajamento da comunidade, em termos de crescimento e empregos, na minha experiência, a parte de município é muito legal, porque tem mais controle. E se é somente de economizar energia, abordagem do investidor, talvez seja o caminho mais correto. Eu acho que o David é melhor para te dar um conselho, mas é um projeto interessante. Eu acho que tem muitas oportunidades aí, mas o anterior é. Eu sei que tem muito sol no Brasil. É o sol que o David está nos fornecendo com a sua luz. É muito bom para essa apresentação, com certeza. Eu posso dizer isso. Contagem realmente é o líder de tentar fazer esse processo no Brasil. Maria Tereza, você quer fazer mais algum comentário? Você tem mais um minuto e meio e tem da sua apresentação. Não, só respondendo a ele, é que realmente a intenção final é a gente buscar a redução da emissão de carbono mesmo com a implantação das placas. A economia de energia seria um incentivo a que esse projeto seja replicado pela sociedade civil, né? Há uma intenção do poder público em fazer isso, buscando a redução de energia, buscando o exemplo, e a gente entende que, ao ter essa redução na conta, a comunidade vai entender que, além de estar ajudando, sendo parte de um processo de mudança, de uma transição energética, cujo objetivo final é mitigar mudanças climáticas, mas ao mesmo tempo ela tem um benefício ali econômico.
Então, a grande intenção, quando a gente fala disso, é ganhar em escala realmente, né? A gente começa com os prédios públicos, começa com a educação ambiental na prática, e depois a gente ganha em grande escala pelo município todo. Então, era só isso. Muito obrigada aí pelas dicas e pela participação. And your possibility. Muito obrigada por seu tempo e pela possibilidade de estar aqui conosco. E, por último, eu queria pedir aos colegas que vão fazer a apresentação da cidade no Líbano. É o projeto de energia, produção de elétrica com turbinas eólicas para complementar a produção de energia de PV. Agora eu queria passar a palavra para os colegas. Você tem 7 minutos. Muito obrigado. Olá a todos. Eu vou apresentar, então, o nosso caso de Manges. Espero que não estejam cansados. Vocês veem a minha tela? Sim, sim. Podemos ver. Sim, então o projeto é denominado a produção de energia verde com energias eólicas, complementando o sistema híbrido de geradores de PV na cidade de Menges, em Líbano. Fica no norte do Líbano. É uma arquitetura tradicional. Tem 140 quilômetros de distância até Beirute e está a 300 ou 450 metros acima do nível do mar. Então, nós temos uma equipe com 4 pessoas. O primeiro é o nosso prefeito, o senhor George Youssef, e também o senhor Charbel Isaac, chefe da unidade ambiental. E nós temos uma também... A Sabine Sade, diretora da Transição Ecológica, e o Dr. Adnan Juni. E os membros deste projeto são os Ministérios do Interior e das Cidades, com foco na adaptação para a mudança climática. E queremos a produção de energia elétrica verde local. Então, com a implementação do Plano de Energia Sustentável de Menges em 2014, nós queremos reduzir, né, ele está comprometido a reduzir 40% das emissões até 2030. Este projeto prevê a instalação de uma turbina eólica na comunidade. Isso vai aumentar o uso de energia renovável, vai ajudar aí tirar um pouco da pressão no sistema de energia público e vai ajudar a nossa usina elétrica, né, a evitar falhas e reduzir também a poluição que é gerada pelos geradores a diesel que ficam sempre de backup. Nós estamos financiados aí pela agência francesa de financiamento e queremos instalar então uma usina aí que trabalha aí numa altura de 50 metros de altura, gerando aí uma capacidade nominal de 250 megawatts de energia elétrica verde por ano e que vai reduzir por volta de 200 toneladas a emissão de gás carbônico por ano. Então, em 2014, nós queremos estabelecer um estudo de viabilidade, né, viabilidade econômica, e depois, em 2 meses, nós vamos ir atrás das autorizações necessárias para essa preparação. Depois vamos fazer os trabalhos de implementação mecânica, civil e elétrica para que o projeto comece na sua fase de operação em 12 meses. E a operação total a gente espera que seja no
Em março de 2026, nós temos no país uma crise enorme, tanto política, tanto econômica como de energia. A energia ela não está disponível e também não é barata, né? Então, o que temos lá são geradores a diesel, que são muito poluentes. Então, a abordagem que temos para este projeto é produzir realmente energia verde e reduzir essa poluição e também a conta desses geradores elétricos. Aí, então, vamos implementar uma instalação de produção de energia eólica numa escala pequena, aí, com uma capacidade de 100 kW, produzindo 250 megawatts por hora, por ano. Essa energia será distribuída através da rede já instalada para os geradores para a comunidade. Então, nós vamos instalar também um medidor de velocidade do topo da turbina para minimizar o risco de falha nos dados aí do vento. E nós esperamos com isso que o projeto faça a transição de energia da comunidade e também reduza a pressão que temos hoje, a pressão que temos no sistema de energia elétrica atual, né? Também queremos reduzir a tendência ao uso de combustíveis fósseis e também queremos, com isso, economicamente, reduzir os custos para pelo menos 2 mil beneficiários, oferecendo uma carga mais barata durante o dia, pelo menos, contribuindo, claro, com a redução de combustível, de gás carbônico, né? E melhorar a resiliência aí do nosso ambiente, da nossa economia, usando o vento para ter rendimentos econômicos, aí, para melhorar a vida dos cidadãos. É importante dizer que ele está como uma prioridade a nível nacional, porque nós queremos, com isso, modelar as fontes de fornecimento de energia elétrica. Então, é um piloto projeto, o primeiro no Líbano, onde a comunidade produz aí energia eólica. O projeto vai custar aproximadamente 1,4 milhões de euros, são 450 mil euros que podem ser contribuídos, que podem vir da municipalidade, né? Ele vai ter uma economia de receitas da ordem de 150, 60 mil euros por ano, aí vai ter um retorno em 8 anos. Mas existem muitas barreiras financeiras, um acesso insuficiente ao investimento, os empréstimos não estão disponíveis para a cidade por conta do colapso total do setor bancário do país desde 2019. Além disso, os custos iniciais do projeto são muito altos para serem assumidos pela cidade de Menges. Então, nós precisamos de apoio. Você tem apenas 1 minuto. Bom, então, nós temos aí o problema de assistência técnica, de selecionar, transportar e instalar a turbina eólica, porque nós temos que estabelecer essa... eu queria mencionar que este projeto vai trazer receita para a cidade, né? E para os cidadãos, mas precisamos desta receita para manter o projeto também e para ter este plano aí na municipalidade. Muito obrigado. Muito bom, interessante ver essa diferente gama de projetos.
E também gostamos muito desse conceito aí do projeto aí no Líbano. Muito obrigado. Eu queria pedir agora ao nosso júri que faça, então, os seus comentários aqui conosco. Steve, você poderia começar? Muito obrigado, Sabine. Foi muito bem apresentado o seu projeto, muito sólido. Me parece um plano ótimo. É fácil de entender, né? Muito útil mesmo. Eu acho também que os riscos são muito baixos da parte técnica, sim. E você tem o problema, você tem o apoio técnico, tudo isso. Por que, que alguém não iria querer investir nesse projeto? Eu entendo que os desafios de financeiros são bastantes. Dave, você pode ajudar, porque as oportunidades de ter investimentos privados é um desafio, porque não é um projeto enorme, mas alguns pensamentos, se eu posso, um é que muito grandes companhias onde eu trabalhava, os programas de ESG, também vale alguém para te ajudar em promover alguma dessas empresas. Precisam de ajuda técnica, como programas de ESG. Isso também é uma oportunidade de ter apoio dessas companhias que estão interessadas em ESG. Mais um pensamento, você já realizou algum custo-benefício, um estudo de custo-benefício e os impactos das instalações dessas turbinas em relação ao sistema? E desses geradores, e quais seriam os custos, fazer os dois, e quais seriam o retorno. É importante ter, isso mostra os benefícios financeiros em essas turbinas. Mas, se eu tivesse o dinheiro, eu ia realmente olhar. Mas, realmente, é um plano bem objetivo e, claro, muito bom. Obrigada, Steve. Sabina, você pode fazer comentários, se você quiser. Obrigado, David, pessoal. Obrigada. Realmente, uma apresentação muito bom. Só para começar, nós analisamos no Líbano e nós tivemos assistência no Líbano. Então, o primeiro ponto, vamos ser honestos, se você quer o projeto ter um investidor internacional, ele vai querer ser em dólares americanos por causa da moeda atual. Isso precisa verificar em termos da viabilidade do projeto. Então, talvez você precise ver um investidor local. Se você trazer alguém em euros ou USD, o projeto não será possível por causa dessas cidades. Hoje em dia, esses custos, o risco da moeda é muito caro, então não é possível. Nós sabemos dois fundos de investimento no Líbano, nós podemos conectar vocês a eles. 1 milhão de euros, hoje a lacuna é na parte menor dos planos de investimento, porém é completamente, as pessoas podem olhar e verificar isso. Não tem muito a adicionar a isso. Como o Steve falou, é muito direto. Como a gente olhou no Líbano, a moeda, o problema da moeda é algo a levar em consideração. Isso é uma preocupação e esse tipo de quantidade seria difícil achar um investidor em dólares e olhar isso, investir assim. Para essa quantidade, também procura a União Europeia ou esse tipo de, além
da parte grande desses grants, alguém como você só financiar um, porque ainda está no alvo potencial desses grants, títulos financeiros desses grants. Eu posso te dar contato com esses fundos no Líbano e poder trabalhar na moeda local. Sempre foi um desafio para nós para trabalhar em Líbano. Eu preciso realmente ser muito honesto com você. Muito obrigada. Obrigada. Sabine, você tem 10 segundos, um minuto para fazer seu feedback. Não do Steve, David, mas o que você quiser falar. Eu gostaria de agradecer pelos seus comentários e oportunidades. Alguns anos atrás, esse projeto não tinha lucratividade no Líbano. Nós tínhamos subsídios em Líbano e era muito barato. Agora tem estudos, atualmente, especialmente, nós temos o potencial grande de vento no norte de Líbano, é um grande potencial, e eu acho que é uma iniciativa incrível para usar isso, especialmente para as comunidades locais, que atualmente são as comunidades que estão trabalhando e também com, olhando a situação política do país. Obrigada, Sabine, e obrigado, Steve, David, pelo seu tempo e seus pensamentos e poder compartilhar conosco nesse painel. Eu acho que David agora tem que sair mais cedo, mas nós vamos compartilhar com ele depois. Obrigado, os cities. Obrigado pela sua presença aqui. E nós sabemos que, pela situação de ter que dar com tanta coisa nas cidades, e estar aqui, compartilhar conosco suas capacidades e as oportunidades que vocês podem compartilhar conosco, é muito legal. Obrigado aos parceiros pela iniciativa CAP, e obrigada aos colegas no secretariado e as possibilidades, eu mesmo estar aqui de representar a América Latina, de estar aqui nesse momento com vocês. Agora eu vou passar para Jorge Irmeni para dar um momento para conversar conosco, mas muito obrigado. Obrigado aos colegas. Foi incrível essas conversas que tivemos hoje. Passamos algumas opções e oportunidades e numa análise verdadeira dessas ideias e pôr no nível mais claro. Tem uma direção que as comunidades podem ir em termos de melhorar a qualidade de vida local. Isso foi um exercício interessante, essas comunidades querem trabalhar juntos e garantir que têm objetivos, é importante. E agora, eu quero concluir, quero destacar, são oportunidades para continuar essa conversa, e eu tenho o prazer, e chama de Urban Transition, e esses itens que foram apresentados foram já algo que está nas cidades, nessas coortes, e atualmente nós temos chamadas e queremos mais cidades para estar conosco nessa missão de resiliência nas comunidades e fazer isso possível. Eu gostaria de compartilhar com vocês um slide, as oportunidades e olhar dessas comunidades, entrar na nossa família. Você pode acessar no código QR que vocês veem aqui na tela. As exigências são poucas,
e tem uma lista, e você tem que ter pelo menos 50 mil habitantes, essas comunidades e os colegas, alguns já mandaram seus applications, eu não, mas com certeza nós recebemos muitos applicants e temos a possibilidade para entrar até cidade ou província, isso é uma opção para todos, as cidades precisam ser signatárias, nós não queremos reinventar algo, nós queremos criar e construir que sua comunidade possa entrar no futuro, e isso é importante para todos, e passar mais tempo dando apoio, implementando as ações nessa viagem. E mais uma vez, eu gostaria de agradecer todos, e isso é para estar aqui conosco, isso em relação às oportunidades, às capacidades. Queremos continuar oferecendo mais oportunidades para esse troco. Então, eu convido a todos, a da Se comunidade, para ficarem de olho aí nas próximas oportunidades, é para a transição. Para então, nós temos essa plataforma online, onde compartilhamos as e oportunidades e muito mais que ainda então, está para vir. Eu acredito que nós vamos realmente ter muitos benefícios com esse marketplace. Eu vou parar terminar aqui então, e vamos lá. E o que nós vamos, podemos aguardar então, esperar no muito, futuro. Muito ainda do futuro. Muito obrigada. Muito obrigado, Georgia. Hoje realmente isso foi um evento, muito foi importante, um evento, uma, né? Ação, uma das ações. E com certeza nós queremos e continuar. Nós vamos querer continuar. E espero também, que tenha espero sido que foi útil para todos, para todas cidades. As cidades. E queremos, eu espero que tenha sido um evento útil para vocês, e esperamos que tenham encontrado as oportunidades de financiamento, e vamos continuar com este trabalho. Hoje nós tivemos, queremos, então, agradecer realmente a todos os participantes, as quatro cidades que foram nossos pioneiros aqui nesta colaboração com o UTMI, o nosso pitching hoje, Malang, Contagem. E muito obrigado por realmente demonstrarem aí os seus planos muito ambiciosos. E estamos aqui para apoiá-los e encontrar soluções aí para os seus projetos. E realmente, como já foi dito, nós estamos realmente procurando novas aplicações, novas soluções. A chamada está aberta até 15 de dezembro, mas em fevereiro ou março, vamos abrir nova chamada para colaboração. Isso vai ser uma coisa contínua. E com isso, eu gostaria de agradecer a todos. A gravação do evento vai ser compartilhada. Os slides também serão compartilhados. E com isso, queremos agradecer aos membros do júri, aos moderadores e todos vocês que estiveram conosco. Muito obrigado e bom dia.